E aí a galera já tem aí fixado, né, a pessoa que vai lá decidir a final, terceiro lugar. Bom, galerinha, saiu agora, nesse exato momento, o que a galera tá dizendo aí na internet, né? Você sabe que a internet é muito séria. E eles acabaram de dizer que vai ser o André em segundo lugar, né? Jaqueline em primeiro lugar. E eles, os internautas, se juntou, a turma toda lá, né? E falou que já estão decidido. O terceiro lugar vai ser para Colorado. Esse aqui vai ser o terceiro. Oh, isso é coisa minha, não. Isso é coisa dos grupos, velho. Ó, Jaqueline em primeiro lugar, o André em segundo e Colorado em terceiro lugar. O pessoal já tá dizendo que o Colorado vai ser o terceiro lugar aí do reality show. E aí, galera, deixa nos comentários o que vocês acham desse pódio, gente. Eita lá, Colorado.